Ainda não se inscreveu no nosso canal? Se inscreva e fique mais afiado. Rumo a 2 milhões de inscritos. Contamos com você! Como vimos aprovar no dia de ontem, na Assembleia Legislativa de Rondônia, a proibição da exigência do passaporte vacinal. Está lá, o governador Marcos vai agora decidir se vai vetar ou sancionar. Eu tenho certeza que ele vai sancionar. Enquanto que o outro governador aqui da região sudeste quer fazer o contrário. E ameaça. Ninguém vai entrar no meu estado. Teu estado é o cacete, porra. Se não tiver vacinado. E nós todos temos que reagir. E reagir como? Protestando contra isso. Ah, o povo é soberano, todo poder emana do povo. Não é bem assim que a banda toca, pessoal. Eu vi cidades como Araraquara, o prefeito mantendo aí todo mundo dentro de casa, com a guarda municipal na rua com cacetete. E que se exploda quem não tinha o que comer porque perdeu o seu ganha-pão, porque ele era um invisível, um autônomo. Que negócio é esse? Talvez eu tenha sido um dos raros chefes de Estado do mundo, fui contra essas políticas de lockdown, toque de recolher. Trago muita coisa de mim. No ensinamento que eu tive da minha profissão de militar, um soldado dentro da trincheira não vai ganhar guerra, vai morrer como um rato. Vírus mata? Mata. Duvido que não tenha parente ou amigo que morreu por causa do vírus. Mas tem que lutar, poxa. Vi agora um tumulto no aeroporto de Guarulhos, em São Paulo. Queriam que a gente impusesse aqui a obrigação do cartão vacinal. Como é que eu posso aceitar o cartão vacinal se eu não tomei vacina e é o direito meu de não tomar? Como é o direito de qualquer um aqui. Eu não posso entender um parlamentar ficar preso 7 meses. E se errou, como todos nós podemos errar, jamais a pena seria para isso. Qual o limite de certas pessoas no Brasil? Qual o limite dessas pessoas? Abriram mais um inquérito contra mim, contra uma live. A que ponto nós chegamos? O inquérito contra o presidente da República é de uma live. Que eu falei nessa live, né? Ah, falei não, eu li o material que falava da correlação de HIV com Covid. Que ponto nós chegamos? Será que vão querer bloquear minhas mídias sociais? A mídia social que mais interage no mundo? Vão querer quebrar uma perna minha? Isso é democracia? Não é. Isso é jogar fora das quatro linhas. Ninguém quer jogar fora das quatro linhas. Nós queremos o respeito. Mais que queremos, exigimos. Por favor, não extrapolem.